As 24 horas da paixão de Nosso Senhor Jesus Cristo, 17ª hora. Em nome do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou, em nome do Espírito Santo que me santificou. Divina vontade, reina na minha vontade. Ó minha mãe, eu te amo, tu me amas. Dá-me um gole da vontade divina para minha alma. Abençoa-me, Mãe, para que eu possa fazer todas as minhas ações diante de vossos olhos maternais. Eu não sou nada, Deus é tudo, Pai, e eu te amo. Suprema Majestade, eu venho em sua divina vontade, em nome de todos, do primeiro ao último homem que existirá na Terra, para dar a Ti as homenagens que tens direito, as adorações, os louvores, as ações de graça, e fazer todas as reparações por todos e por cada pecado. Vem, Senhor, na tua divina vontade. Dou-te a minha vontade humana por meio do Imaculado Coração de Maria, que possui todos os dons e os frutos da divina vontade. Dá-me a tua divina vontade, vem, divina vontade, nesta ação que eu estou a fazer e em todas as ações que farei durante este dia. Amém, Fiat. Oração de preparação para ser feita antes de cada hora. Ó meu Senhor, Jesus Cristo, prostrado diante da tua presença divina, suplico ao teu amorosíssimo coração que me admita a dolorosa meditação das 24 horas da tua paixão, durante as quais, por amor a nós, tanto sofrestes no teu corpo adorável e na tua alma santíssima, até a morte de cruz. Ajuda-me, dá-me graça, amor, profunda compaixão e compreensão dos teus sofrimentos. Agora, enquanto medito a 17ª hora, e por aquelas horas que não posso meditar, te ofereço a vontade e o desejo que tenho de as meditar em todas as horas que sou obrigado a me aplicar aos meus deveres ou a repousar. Ó misericordioso Senhor, aceita a minha amorosa intenção e faz com que ela seja de proveito para mim e para todos, como se efetiva e santamente realizasse o quanto eu desejaria praticar. Eu te dou graças, ó meu Jesus, que por meio da oração me chamas à união contigo, e para te agradar ainda mais, tomo os teus pensamentos, a tua língua, o teu coração, e com eles desejo rezar, me unindo inteiramente a ti, na tua vontade e no teu amor. Ao estender meus braços para te abraçar, apoio a minha cabeça no teu coração e dou início a esta hora. 17ª hora, das 9 às 10 da manhã, Jesus é coroado de espinhos. Eis o homem. Jesus é condenado à morte. Meu Jesus, amor infinito, quanto mais te observo, mais compreendo quanto sofres. Já estás totalmente dilacerado e em ti não há nenhuma parte sem feridas. Os algozes ficam enfurecidos ao ver que, em meio a tantas dores, tu olhas para eles com amor, teu olhar amoroso formando como que um doce encanto, como se fossem vozes. Reza e suplica mais em novas dores, e embora sejam desumanos, os algozes forçados por teu amor colocam-te de pé. Não aguentando, tu cais de novo no teu próprio sangue. Irritados, com chutes e empurrões, fazem-te chegar ao lugar onde te coroarão de espinhos. Meu amor, se tu não me apoiares com teu olhar de amor, não poderei continuar a ver-te sofrer. Já sinto um calafrio nos ossos. O meu coração pulsa e tenho a impressão de morrer. Jesus, Jesus, ajuda-me. E o meu amável Jesus me diz: meu filho, ânimo, não percas nada daquilo que sofro. Presta atenção aos meus ensinamentos. Devo recriar o homem completamente. A culpa tirou-lhe a coroa e coroou-o de opróbrios, de confusão, de tal forma que não pode comparecer perante minha majestade. A culpa desonrou,
fazendo-lhe perder qualquer direito às honras e à glória. Por isso quero ser coroado de espinhos para colocar na cabeça do homem a coroa e devolver-lhe todos os direitos a qualquer honra e glória diante do meu Pai. Os meus espinhos serão reparações e vozes de desculpas por tantos pecados de pensamento, especialmente de soberba. E para cada mente criada serão vozes de luz e de súplica, para que não me ofendam. Portanto, une-te a mim, reze e repare comigo. Jesus coroado, os teus cruéis inimigos fazem-te sentar, cobrem-te com um pano de púrpura, pegam a coroa de espinhos e com fúria infernal colocam-na sobre tua adorável cabeça. Depois, a golpes de bastão fazem com que os espinhos penetrem na tua testa. Alguns deles chegam aos olhos, às orelhas, ao crânio e até à nuca. Meu amor, que dilaceração, que dores indescritíveis, quantas mortes cruéis padeces. O sangue escorre por todo o rosto, de modo que só se vê sangue, mas debaixo daqueles espinhos e daquele sangue, vê-se o teu santíssimo rosto radiante de doçura e de paz e de amor. E os carrascos, desejando concluir a tragédia, vendam os teus olhos, põem em tua mão uma vara como cedro e dão início às zombarias. Saúdam-te como rei dos judeus, batem na tua coroa, dão-te bofetões e dizem-te: adivinha quem te atingiu? E tu fazes silêncio. E reparas a ambição de quem aspira aos reinos, aos cargos, às honras, e daqueles que, encontrando-se em lugares de autoridade e não se comportando bem, levam à ruína os povos e as almas que lhes são confiadas, fazendo de seus maus exemplos causa de incentivo ao mal e de perda de almas. Com esta vara que tens na mão, tu reparas muitas obras boas, mas desprovidas do espírito interior e realizadas com intenções malignas. Nos insultos e nas vendas dos olhos, reparas por aqueles que ridicularizam as coisas mais santas, desacreditando-as e profanando-as, e reparas por aqueles que vendam os olhos da inteligência para não ver a luz da verdade. Com esta tua venda, rogas por nós, a fim de que nós sejam tirados as vendas das paixões, das riquezas e dos prazeres. Jesus, meu Rei, teus inimigos continuam seus insultos. O sangue que flui da tua santíssima cabeça é tanto que, ao chegar à tua boca, impede-te de me fazeres ouvir claramente a tua docíssima voz. Portanto, não posso fazer o que tu fazes. Por isso, coloco-me nos teus braços. Quero sustentar a tua cabeça trespassada e dolorosa. Desejo colocar minha cabeça debaixo desses espinhos para sentir suas pontadas. Mas enquanto digo isto, o meu Jesus chama-me com o seu olhar de amor, e imediatamente abraço o seu coração e procuro sustentar a sua cabeça. Oh, como é belo estar com Jesus, mesmo no meio de mil tormentos! Como é belo estar com Jesus, mesmo em meio de mil tormentos! E ele me diz: meu filho, estes espinhos dizem que quero ser constituído rei de cada coração. É a mim que cabem todos os domínios. Toma estes espinhos, punge teu coração e faz sair dele tudo o que não me pertence. Depois,
Deixa dentro um espinho como sinal de que sou o teu rei e para impedir que algo mais entre em ti. Em seguida, vai a todos os corações e, pungindo-os, faça ir deles todos os rios de soberba e as podridões neles contidas, e constitui-me rei de todos. Meu amor, sinto um aperto no meu coração ao deixar-te. Por isso rogo-te que faças ensurdecer os meus ouvidos com teus espinhos, para que eu ouça só a tua voz. Tapa os meus olhos com os teus espinhos, para que eu possa olhar só para ti. Enche a minha boca com os teus espinhos, para que a minha língua permaneça muda a tudo o que possa ofender-te, e seja livre para te louvar e te bendizer em tudo. Ó Jesus, meu Rei, rodeia-me de espinhos a fim de que me guardem, me defendam e concentrem a minha atenção totalmente em ti. E agora quero enxugar o teu rosto, o teu sangue e beijar-te, porque vejo que teus inimigos te conduzem a Pilatos, que te condenará à morte. Meu amor, ajuda-me. Ajude-me a continuar a tua via dolorosa e abençoa-me. Jesus de novo, diante de Pilatos, o que o mostra ao povo? O que o mostra ao povo? Meu coroado Jesus, o meu pobre coração ferido por teu amor e trespassado por tuas dores, não pode viver sem ti. Por isso procuro-te e encontro-te de novo diante de Pilatos. Mas que cena comovente, o céu horroriza-se e o inferno treme de medo e de raiva. Vida do meu coração, o meu olhar não pode aguentar olhar para ti sem sentir que estás morrendo. Mas a força arrebatadora do teu amor me obriga a olhar para ti, para fazer com que eu compreenda bem as tuas dores e, entre lágrimas e suspiros, contemple. Meu Jesus, estás quase nu, e em vez de vestes, vejo-te envolvido numa roupa de sangue. Tua carne dilacerada, os ossos despidos e o teu santíssimo rosto irreconhecível. Os espinhos enfiados na tua santíssima cabeça chegam aos teus olhos, e ao rosto só vejo o sangue que, escorrendo até ao chão, forma um rio atrás de tuas pegadas. Meu Jesus, estás em tão mau estado que não te reconheço mais. O teu aspecto chegou aos excessos mais profundos das humilhações e dos espasmos. Ah, já não posso aguentar uma visão tão dolorosa assim. Sinto que estou para morrer. Gostaria de arrancar-te da presença de Pilatos, para te encerrar em meu coração e te dar descanso. É o que os filhos da divina vontade fazem. Dar descanso a Jesus, dar, né, formar para ele esse paraíso, esse lugar de descanso, esse céu. O filho da divina vontade é um céu para Jesus. Gostaria de curar tuas feridas com o meu amor e com teu sangue, alagar o mundo inteiro para encerrar nele todas as almas e conduzi-las a ti como conquistas das tuas dores. E tu, ó paciente Jesus, mal consegues fixar-me através dos espinhos e diz-me: meu filho vem lançar-te nestes meus braços atados, apoia a tua cabeça no meu peito e verás dores mais intensas e amargas, porque o que vês fora da minha humanidade não é senão o resultado dos meus sofrimentos interiores. Presta atenção às palpitações do meu coração e sentirás que reparo as injustiças de quem governa,
as opressões dos pobres, dos inocentes, desprezados pelos reis, a soberba de quem, para manter as dignidades, as posições e as riquezas, não se preocupam em desrespeitar qualquer lei e fazer mal ao próximo, fechando os olhos à luz da verdade. Com estes espinhos quero despedaçar o espírito de soberba dos seus governos, e com as flores que formam na minha cabeça, quero tornar-me um caminho nas suas mentes, para reordenar nelas todas as coisas, em conformidade com a luz da verdade. Com tamanha humilhação perante este juiz injusto, quero fazer com que todos compreendam que a única virtude é a que constitui o homem rei de si mesmo. Ensino a quem governa que só a virtude vinculada ao reto saber é digna e capaz de governar e de orientar os outros, enquanto todas as outras dignidades sem a virtude são coisas perigosas e devem ser deploradas. Meu filho, faz eco às minhas reparações e continua a contemplar as minhas dores. Meu amor, vejo que Pilatos, ao notar que te encontras em tão mau estado, sente um calafrio e, totalmente impressionado, exclama: É possível tanta crueldade em corações humanos? Ah, não era essa a minha vontade ao condená-lo à flagelação. E querendo libertar-te das mãos dos teus inimigos, para poder encontrar motivos mais convenientes, totalmente abatido e afastando o seu olhar por não suportar uma visão tão dolorosa, volta a interrogar-te. Mas diz-me, que fizeste? O teu povo entregou-te a mim. Mas diz-me, tu és rei? Qual é o teu reino? As perguntas impetuosas de Pilatos, tu, ó meu Jesus, não respondes. E recolhido em ti mesmo, pensas em salvar a minha pobre alma à custa de tantos sofrimentos. E dado que não respondes, Pilatos acrescenta: Não sabes que tenho o poder de te libertar ou de te condenar. Mas tu, ó meu amor, desejando fazer resplandecer na mente de Pilatos a luz da verdade, respondes: Não terias qualquer poder sobre mim se não te fosse dado do alto. Porém, aqueles que me entregaram nas tuas mãos cometeram um pecado mais grave do que o teu. Então Pilatos, como que comovido pela docilidade da tua voz, indeciso e com o coração agitado, julgando que os corações dos judeus fossem mais piedosos, decide mostrar-te da varanda, esperando que se comovessem e tivessem compaixão ao ver-te maltratado, e assim poder libertar-te. Jesus sofredor, meu coração desfalece ao ver-te seguir Pilatos. Caminhas com dificuldade, curvado sob aquela horrível coroa de espinhos, e enquanto teu sangue marca os teus passos. Assim que vais para fora, ouves a multidão tumultuosa que ansiosa espera a tua condenação. Impondo silêncio para chamar a atenção de todos e ser ouvido por todos, Pilatos toma com repugnância a orla da púrpura que cobre o teu dorso e os ombros. Levanta-a para fazer com que todos vejam em que estado te encontras e em voz alta diz: Esse homo, olhai-o, não tem mais um semblante de homem. Observai suas chagas. Ele já não é reconhecível.
Se cometeu algum mal, já sofreu bastante. Aliás, demasiado. Eu já me arrependi de ter permitido que o fizessem sofrer tanto assim. Por isso, vamos libertá-lo. Jesus, meu amor, deixe que te sustente, porque vejo que vacilas, não aguentando estar de pé, sob o peso de tantas dores. Ah, neste momento solene, decide-se a tua sorte. Quando Pilatos pronuncia essas palavras, reina um profundo silêncio no céu e na terra e no inferno. E depois, como em uníssono, ouço o grito de todos: crucifica-o, crucifica-o, custe o que custar, queremos a sua morte. Jesus, minha vida, vejo que tremes. O brado de morte desce ao teu coração e nestas vozes identificas a voz de teu dileto Pai, que diz: meu filho, quero que morras e sejas crucificado. Ah, ouves também a tua mãe, que, embora seja trespassada e se sinta desolada, faz eco ao teu amado Pai: filho, quero que morras. Os anjos, os santos e o inferno todos gritam a uma só voz: crucifica-o, crucifica-o. Assim não há sequer uma alma que te queira vivo. Mas ai de mim, para o meu grande rubor, sofrimento e arrepio, também eu me sinto obrigado, por uma força suprema, a bradar: crucifica-o. Meu Jesus, perdoa-me, se também eu, miserável alma pecadora, te quero ver morto, porém rogo-te que me faças morrer contigo. Entretanto, parece que tu, ó meu dilacerado Jesus, impelido pela minha dor, me diz: meu filho, estreita-te ao meu coração e participa nas minhas dores e reparações. O momento é solene. Deve decidir-se a minha morte ou a morte de todas as criaturas. Neste momento, duas correntes fluem do meu coração. Numa delas estão as almas que, se me querem ver morto, é porque querem encontrar em mim a vida. E assim, eu aceitando a morte por elas, estas são libertas da condenação eterna. E as portas do céu abrem-se para recebê-las. Na outra corrente estão as almas que me querem ver morto por ódio, por confirmação de sua condenação. Meu coração é dilacerado e sente a morte de cada uma delas e as próprias dores do inferno. Ah, meu coração não aguenta estas dores atrozes. Sinto a morte a cada palpitação, a cada respiro, e continuo a repetir: por que tanto sangue será derramado em vão? Por que meus sofrimentos serão inúteis para tantos? Ah, filho, apoia-me, porque não aguento mais. Toma parte nos meus sofrimentos. A tua vida seja uma oferenda permanente para salvar as almas, para curar as chagas tão dolorosas. Jesus, meu coração, as tuas dores são as minhas, e faço eco às tuas reparações, mas vejo que Pilatos fica atordoado e apressa-se a dizer: como devo crucificar vosso rei? Não encontro nele culpa alguma para condená-lo. E os judeus gritam ensurdecendo o ar: não temos outro rei senão César. Se tu não o condenares, não és amigo de César. Crucifica-o, crucifica-o. Não sabendo mais o que fazer e com medo de ser deposto,
Pilatos pede que lhe tragam uma bacia de água e, levando as mãos e lavando as mãos, diz: Sou inocente do sangue deste justo e te condena à morte. Mas os judeus gritam: O seu sangue caia sobre nós e sobre nossos filhos. E ao ver-te condenado, fazem festa, batem palmas, assobiam e gritam. E tu, ó Jesus, reparas por aqueles que, ocupando cargos importantes, por vão temor e para não perder o lugar, desrespeitam as leis mais sagradas, descuidando da ruína de povos inteiros, favorecendo os ímpios e condenando os inocentes. Reparas também por aqueles que, depois da culpa, instiga a ira divina a puni-los. Mas enquanto reparas, teu coração sangra pela dor ao ver o povo por ti eleito, fulminado pela maldição do céu, que eles mesmos quiseram com plena vontade, selando com o teu sangue que invocaram. E teu coração desfalece. Permite-me amparar-te em minhas mãos, fazendo minhas as tuas reparações e penas, mas o teu amor impele-te mais alto. E impaciente já buscas a cruz. Minha vida, eu te seguirei, mas por um momento descansa em meus braços. Depois chegaremos juntos ao Monte Calvário. Permanece em mim e abençoa-me. Reflexões e práticas. Das 9 às 10 horas, Jesus coroado de espinhos é tratado como rei de pirraças e submetido a insultos e sofrimentos inigualáveis. Repara de maneira especial os pecados da soberba e nós evitamos os sentimentos de orgulho. Atribuímos a Deus o bem que fazemos. Consideramos-nos inferiores aos outros. A nossa mente está sempre vazia de outros pensamentos para poder dar lugar à graça. Muitas vezes não damos lugar à graça porque conservamos na mente a mente repleta de outros pensamentos. Então, uma vez que a nossa mente não está toda repleta de Deus, nós mesmos somos a causa das moléstias do demônio. E praticamente nós mesmos fomentamos as tentações. Sendo assim, quando a nossa mente está repleta de Deus, o demônio aproxima-se de nós. E não encontrando lugar para onde orientar as suas tentações, confuso afasta-se. Os pensamentos santos possuem uma força tão intensa contra o demônio que, enquanto ele está prestes a aproximar-se, estes ferem-no e afastam-no como se fossem muitas espadas. Portanto, lamentamo-nos injustamente quando a nossa mente é molestada e tentada pelo inimigo. É a nossa pouca vigilância que suscita o ataque do inimigo, que está como que espiando a nossa mente para poder encontrar os pequenos espaços vazios onde assaltar. Então, ao invés de aliviar Jesus com os nossos pensamentos, santos e tirar-lhe os espinhos, os calcamos em sua cabeça, fazendo-lhe sentir com mais força as suas picadas. Assim a graça fica frustrada e não pode desempenhar em nossa mente o trabalho das santas inspirações. Muitas vezes reagimos ainda pior. Enquanto sentimos o peso das tentações, em vez de levá-las a Jesus, fazendo delas um feixe para queimá-las com o fogo do seu amor, inquietamo-nos, entristecemo-nos,
e fazemos cálculos sobre as próprias tentações, de tal maneira que não só a nossa mente permanece ocupada pelos pensamentos malignos, mas também todo o nosso pobre ser fica impregnado deles. Assim seria necessário quase um milagre de Jesus para nos libertar deles. E através dos espinhos, Jesus olha para nós e, chamando-nos, parece dizer: Ah, meu filho, és tu mesmo que não desejas estar perto de mim. Se tu tivesses vindo imediatamente a mim, eu te teria ajudado a te libertares das moléstias que o inimigo inseriu em tua mente, e não me terias feito suspirar tanto pelo seu retorno. Procurei a tua ajuda para me libertar dos espinhos tão pungentes, mas esperei em vão porque estavas ocupado com o trabalho que teu inimigo te havia dado. Ó, serias muito menos tentado se viesse depressa aos meus braços. O inimigo te deixaria. O inimigo te teria deixado imediatamente, temendo não a ti, mas a mim. Meu Jesus, os teus espinhos selem os meus pensamentos na tua mente e impeçam ao inimigo qualquer tipo de tentação. Que não nos esvaziamos de nós mesmos. Voltamos para nós mesmos nosso amor próprio continuamente. E aí o inimigo encontra, né, as brechas, a porta aberta para vir com suas sugestões, né, com a sua malícia, e assim arrastando a nossa vontade humana para junto dele. Do contrário, se esvaziamos de nós mesmos, nos ocupamos das coisas de Deus, da vida divina, de estarmos unidos a Ele continuamente, como foi dito, como ele acabou de dizer, o inimigo não encontra brecha, a nossa vontade não suspira, né? Como Nossa Senhora nos ensina, né? Nos 31 dias com Maria, a nossa vontade humana não recebe a vida, não recebe o alimento. Portanto, não cresce, mas definha e morre. Porque agora não mais a nossa vontade reine, mas reina em nós a vontade divina. Não vivemos para nos satisfazer, mas para satisfazer a Deus. Meu Jesus, os teus espinhos selem os meus pensamentos na tua mente e impeçam ao inimigo qualquer tipo de tentação. Quando Jesus se manifesta em nossa mente e em nosso coração, correspondemos às suas inspirações ou as colocamos no esquecimento. Jesus é tratado como o rei das zombarias e nós respeitamos todas as coisas santas. Usamos toda aquela reverência conveniente como se tocássemos o próprio Jesus Cristo. Meu coroado Jesus, faz com que eu sinta os teus espinhos, a fim de que suas picadas me façam compreender quanto sofres e te constitua rei de todo o meu ser. Exposto na varanda, Jesus é condenado à morte por aquele povo que tanto amou e para o qual havia feito tanto bem. Para nos dar a vida, o amável Jesus aceita a morte por nós, e nós estamos prontos a aceitar qualquer sofrimento para que Jesus não seja ofendido e não sofra. A nossa pena deve ser aceita para fazer com que Jesus não sofra. Como Jesus sofreu infinitamente na sua humanidade, nós devemos continuar a sua vida na Terra. Devemos retribuir com as nossas dores as penas da humanidade de Jesus Cristo. Como nós compadecemos das dores que Jesus sofreu ao ver as inúmeras almas arrancadas do seu coração. Fazemos nossas as suas dores para aliviá-lo
de tudo que ele sofre. Os judeus querem crucificá-lo para fazer com que morra como um infame e o seu nome seja cancelado da face da terra. E nós procuramos fazer com que Jesus viva na terra, com os nossos atos, com os nossos exemplos e com os nossos passos, devemos deixar uma marca divina no mundo para fazer com que Jesus seja conhecido por todos e com a nossa obra, a sua vida tenha um eco divino que se ouça de um extremo ao outro do mundo. Estamos prontos a dar a nossa vida para fazer com que o amado Jesus seja aliviado de todas as ofensas. Ou imitamos os judeus, o povo muito favorecido, como que a semelhança de nossa pobre alma, tanto amada por Jesus, e gritamos como eles: crucifica-o, seja crucificado. Meu Jesus condenado, a tua condenação seja a minha. Eu a aceito por teu amor. Para te consolar, irei continuamente a ti, para levar-te aos corações de todas as criaturas, fazer com que sejas conhecido por todos e dar a tua vida a todos. Oração de agradecimento para ser feita depois de cada hora. Ó meu Jesus, tu me chamastes para te fazer companhia nesta hora da tua paixão e eu vim. Parecia-me que te ouvia angustiado e sofredor a reparar e sofrer e a pedir com as palavras mais comovedoras e eloquentes a salvação das almas. Procurei te seguir em tudo e agora, ao te deixar para me dedicar aos meus afazeres, sinto o dever de dizer: eu te agradeço e bendigo. Sim, ó Jesus, repito, eu te agradeço milhares de vezes e te bendigo por tudo que fizeste e sofreste por mim e por todos. Eu te agradeço e bendigo por cada gota de sangue que derramaste, por cada respiro, palpitação, passo, palavra, olhar, e também pela amargura e ofensa que padeceste. Por tudo, ó meu Jesus, eu te agradeço e bendigo. Ó Jesus, faz com que de todo o meu ser brote um fluxo contínuo de gratidão e bênçãos, de forma a atrair sobre mim e sobre todos o derramamento das tuas bênçãos e graças. Ó Jesus, me aperta ao teu coração e com as tuas mãos santíssimas assinala cada partícula do meu ser com o teu abençoe-te, para que de mim brote um hino contínuo de louvor a ti. Amém, Fiat. Rezemos, um Pai Nosso, uma Ave Maria e três glórias ao Pai, pedindo pelo Santo Padre, o Papa, o nosso Bispo, todo o clero, por todos os sacerdotes, seminaristas, pelos fiéis leigos, por todo o povo de Deus, por aqueles que estão distantes da Tua graça, entregues, né, em suas vontades obstinados, né, em se satisfazer. E pensamos também, né, colocamos também aqui as almas todas do purgatório. E para que as verdades do livro do céu, os conhecimentos divinos sejam conhecidos, amados e vividos. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como é no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e para sempre. Amém.
Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e para sempre. Amém. Estivemos e permaneceremos sempre unidos no amor de Deus, que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém, Fiat. Jesus, eu confio em vós. Deus abençoe a todos. Amém, Fiat.